There ain't no reason you and me should be alone tonight. Yeah, baby, tonight, yeah, baby. But I got reason that you who should take me home tonight. Pedro sobre essas coisas, mas eu sei que eu tenho que deixar que ele puxe o assunto. É tão terrível agir durante o dia como se tudo que eu tivesse pensado e dito nos sonhos nunca tivesse acontecido de verdade. Kitty, eu sei que eu sou maluca, mas a vida é maluca e as circunstâncias são ainda mais. A melhor coisa é poder escrever todos os meus pensamentos e sentimentos. Caso contrário, eu iria me sufocar. Eu fico imaginando, o que o Pedro acha disso tudo? Ainda acho que um dia a gente vai poder conversar sobre isso. Será que ele descobriu alguma coisa do que se passa dentro de mim? Já que ele só conheceu a Anne exterior. Como será que alguém como o Pedro, que ama paz e silêncio, pode suportar minha agitação e meu barulho? Será que ele vai ser a primeira pessoa a ver o que tem por baixo da minha máscara de pedra? Será que isso vai demorar muito tempo? Não tem aquele ditado dizendo que O amor é irmão da piedade? E não é isso que está acontecendo aqui? Por que eu tenho que ter tanta dó dele quanto ele tem de mim?